O outro jogo de Salvador, Vitória e Fluminense. Depois do cruzamento, o Marcão faz 1 a 0 para o time carioca. Mais um do Fluminense, Agnaldo erra o chute, mas Magno Alves pega a sobra, 2 a 0. O Vitória marca o seu gol no segundo tempo. Pênalti de Regis em Juninho Petrolina. A cobrança é de Alain Delon, oitavo gol dele na Copa João Avelange. Lançamento para Agnaldo, ele domina já na área e marca o terceiro do Fluminense. O Vitória desconta, depois do cruzamento de Juninho Petrolina, Sandoval acerta uma bomba. Já nos acréscimos, Donizete Amorim faz boa jogada e toca para Magno Alves. Ele garante a vitória do Fluminense, 4 a 2 sobre o Vitória.